Está no ar, Prosa, Polícia e Política, com Marcos Pereira. Olá, olá, muito boa noite, boa noite, boa noite. Tô bem, né, Toninho? Tô lindão, né? Lindão, bonitão, gatão. Né? Hoje nós teremos mais músicas, mais uma sexta-feira musical. Rapaz, você acredita que o Liquito veio hoje de novo? Ele é famoso. Ele gostou, rapaz, ele gostou do negócio, rapaz, né? Hoje Priscila Santana com a gente, o Matheus aqui também acompanhando o violão, tá bom? Começamos um pouquinho mais tarde para dar tempo da gente ajeitar todo o nosso cenário. Mas prometo, em breve nós vamos ter um novo espaço, né? Mas por questões de segurança, aonde está estourando aí? Olha lá. Que é isso, rapaz? Eu faço! Toda vez! Mas vocês viram baixando essa onça aqui agora, rapaz? Toda vez o meu história. Virou brincadeira. Pessoal, nós estamos aqui com um espaçamento seguro, tá? Entre pessoas, ok? Dentro dos nossos estúdios. Queremos agradecer já de antemão a Priscila e os meninos aqui da equipe que estão acompanhando. Quero lembrar que, infelizmente, hoje, né? Cara, o Liquito, você não vai marcar mais não. Toda vez que você vem, morre um. Deus me livre. É. Você tem até o nome do pai. Ah, pode benzer aí, meu filho. Infelizmente, nós perdemos a doutora Cristina, médica, pediatra. Muitos anos trabalhou e atendendo tanto na área privada quanto pública. Né? Então, infelizmente, o corpo foi velado aqui um pouco. Depois foi trasladado para a cidade de Uberlândia, Minas Gerais. A gente lamenta essa perda, Goiatuba perde, na verdade. É menos um profissional da área de saúde que prestava excelente serviço à nossa comunidade, principalmente na área de pediatria. Ela militou na área pública, trabalhou nos ESFs aí, então a gente só tem, né, que lamentar essa perda, mas infelizmente é o curso natural da vida. E é por isso que a gente está aqui hoje, também para celebrar a nossa vida. Lembrar que você tem e deve viver todos os dias como se fosse o último dia da sua vida. Mas viva intensamente, viva bem, viva melhor. E sorria. Sua reclamação, seu choro, sua mágoa tem que passar. O sorriso não faz mal para quem dá e muito menos para quem recebe. Então sorria para a vida, sorria para os seus amigos, para a sua família, sabe? Passe. Se você está usando máscara, outro dia a Badia falou um negócio aqui fantástico. Sorria com seus olhos. Tá bom? Combinado? Está começando mais um Prosa, Polícia e Política. Tô em, ó, assaltaram o posto Goiatuba 2, essa madrugada. Goiatuba 2 é o... Lá na BR. Lá na BR. Assaltaram o posto Goiatuba 2. Mas fizeram igual aquela outra vez, que levaram um... Não, aquela vez a reta dos camaradeiros. Esse lá foi só o dinheiro do caixa mesmo. E o camarada chegou, rendeu os funcionários. É, e já tinha uma moto esperando o cara já para ganhar a vazão. Infelizmente, né? Mais um assalto. Lá em Tumbiara prenderam uma caminhonete lá na barreira com 400 quilos de adubo chinês. Eu vi aquilo. É, mas tá, chinês está dando trabalho demais, né, rapaz? Eles não souberam explicar a procedência do adubo, se compraram em Goiânia. É. Mas eu vou falar uma coisa para você. O único chinês que é legal é que o cara que tinha o lanchonete, né? Aquele chinês bom. Aquele era massa. E também na cidade de Vicentinópolis nós tivemos um autoextermínio. Eu confesso que eu não gosto de dar esse tipo de notícia. Só que foi uma questão um pouco bárbara, porque o camarada, durante o ato, ele estava transmitindo, fazendo uma vídeo ligação para sua ex-esposa. Né? Então foi um negócio assim meio esquisito. Gente, a sua vida é o bem mais precioso que Deus te deu. Então não acaba com ela não, deixa o dia que Deus quiser, você vai, tá? Preocupa não, viu? Não preocupa. E se você não acredita em Deus, é só até o avião começar a cair. Quando começar a cair, você, ai meu Deus do céu, ai meu Deus do céu, né? Não preocupa, ok? Todo mundo é ateu até o avião começar a cair. Pois bem, já falamos demais, mas vamos começar. Eu vou falar da outra matéria. Sim. Que a PRF e a PM, sim, GO, prendeu em torno de R$7.000 de... Como é que é? Patchouli, que você falou? Patchoulica. É, falou, o que é isso aqui, rapaziada? Falou, não, doutor, isso aqui é patchouli, por colocar na gaveta para dar um aroma legal. Falou, não, rapaz, isso aqui tem cheiro de maconha, jeito de maconha, cor de maconha. Cara, resumindo, isso aqui é maconha. É brincadeira, mas foi em torno de R$700.000 em droga. Dá muito quilo. O Max Mosley está lá ligado com a gente, lá em Portugal. O Douglas, o Gemilson, o Clemente.
Sua mãe tá falando aqui que você é linda, lá. Aí, você tá vendo? Tá lindo, meu filho. A minha mãe não mente, cara. Tá? A Cleonete tá lá firme também. É, o Suede Miranda, falar ali, o senhor tem a live do Suede também, daqui a pouco, lá da igreja do setor Recreio dos Bandeirantes. Né? O José Robson Rodrigues, Douglas, já falei, né? Bom, a Vanessa também tá lá. É a Vanessa e o Joaquim. Vai, Corinthians! É. É, o Pedro Lucas tá por aqui, pronto, né? Já sei, já. Lucas Ferraz. É, boa, galera, o Pedro Lucas já tá lá de novo. Mandar um abraço. Firme e forte, Ferraz, tá bom? É, pessoal, eu quero só registrar aqui que nós tivemos. Nós vamos com a matéria do Lions primeiro, das entregas das EPIs. Uhum. E vocês não sabem o quanto isso é importante para o nosso município. Quero agradecer aqui, pessoal, do Distrito L2, né? Deixa eu pegar aqui um negócio bem bonitinho para vocês. Eu ia copiar, só que não, hoje não deu tempo de copiar, tá? Então, a gente fica, assim, pensativo, cabisbaixo, mas essa aqui é uma conquista. E nós queremos agradecer todo o pessoal do Lions e dos clubes de serviço de modo geral, tá? Um abraço a todos vocês. Então, tá com as imagens aí? Tô aqui, tá? Então vamos lá, né? Na última quinta-feira agora, recente, né? A Secretaria Municipal de Saúde e da Assistência Social receberam a doação feita pelo Lions Clube de Goiatuba com o objetivo de apoiar o enfrentamento aí, contra o coronavírus, que tem feito milhares de vítimas em todo o mundo. Os leoninos do Lions de Goiatuba, representados do Lions Internacional e o Distrito LB2, entregaram EPIs que vão servir para reforçar a segurança dos profissionais que estão atuando na linha de frente contra o Covid-19. Tá? A solenidade de entrega das EPIs aconteceu na tarde de ontem, né? Com a participação da Secretária Municipal de Assistência, a Secretária de Saúde, Prefeito Municipal e também a Primeira-Dama Maura Marques, viu? E o pessoal do Lions, né? A nossa querida presidente aqui, é a Neuza Lopes Santana, todo o material doado e que será utilizado no enfrentamento contra o Covid. Continuando ainda na área de saúde, amanhã, pessoal, é o dia D de vacinar. Ó, pai e mãe, presta atenção. Crianças de 0 a 6 anos, de 0 a 6 meses de idade, né? Acabou de nascer, tem que vacinar. H1N1. Também H1N1 para as mães que acabaram de ganhar neném, as famosas puérperas. E também aquelas que estão grávidas. Pelo amor de Deus, goste de você. Aonde é que vai estar vacinando, Marcos Pereira? Vai estar vacinando lá no Posto de Saúde Central, na próxima a captação da Saniago aqui no centro da cidade, próximo ao quartel ali. Lá no Buriti Park e no setor Recreio Bandeirantes. Esses três postos estarão esperando por você amanhã. Tá? A vacinação acaba 16h. Então não tem desculpa, eu trabalho até meio-dia. Não tem problema. Tá? Não tem problema. Leve, o pai, mãe, se você não levar uma criança de braço para vacinar, você é um irresponsável. Você é o irresponsável, está brincando com a saúde dos seus filhos, tá bom? Vou falar aqui. Não estava levando, né? Não estava levando, estava uma coisa horrível. E também amanhã, nos mesmos locais, vacinação contra o sarampo, tá bom? Pessoal aí, deixa eu ver aqui, sábado. É para pessoas de 20 a 49 anos, ok? Lembrando que as vacinas de rotina, você depois a gente fala, na semana que vem a gente coloca a matéria. Você tem que ligar no posto e agendar, para você não ficar lá aglomerando com a sua criança no colo. Tá beleza? Vamos fazer a coisa certa, pessoal, tá? Um abraço aqui, deixa eu ver quem mais está chegando aqui no na nossa live. Max Mosley. É. Tem a Cleonete, só Deus do controle. É verdade. Lucas Ferraz, boa noite, meu amigo. O Max tá lá na Europa. Tá na Europa, tá lá em Portugal. O Max tá lá em Portugal. Tá lá em Portugal, tá ele, a Cíntia, tá a meninada toda lá. Né? Portugal? Portugal. Portugal, tá ele, a Cíntia, tá a Simone. E lá em Portugal também, só que no outro distrito, né? Lá está o Horácio e a Marta, né? Um beijo pra vocês. Também nos Estados Unidos a gente tem lá a turma lá, o Romulo, a Letícia, né, o Yulia na Paraíba, o Romeu em Belo Horizonte, o Ismael, a Helena lá em Capitório e o João Vicente e a Clélia estão lá em Capitório também, né? Estão lá para fugir da cidade, ficar lá todo mundo tranquilinho, lá
no ar livre e dando uma descansada na mente também. Parece que o povo anda tudo meio depressivo. Então, por isso, nós vamos tocar música aqui hoje. Né? Para eliminar, você que está em casa aí só curtindo seu computador, está assistindo a gente aí através do seu celular, vai valer a pena. Tá? Priscila Santana canta lindamente. E amanhã ela tem live também. Tem live. Live solidária amanhã. Exatamente. Amanhã ela tem live solidária lá no, do... Na página da web, Mais Web TV. Mais Web TV. Quem que é o Mais Web TV? O Tuller. Ah, o Tuller Marques. Ô, moreninho lindo. Um abraço para você, tá? Pessoal, e aos poucos aqui nós vamos organizando. E a gente vai mandando. A Lília Pereira, minha lindona, minha gatona, um beijo, tá? Ah, para não dar ciúme aqui. Para todos os meus filhos lindões, maravilhosos. Mas deixa eu mandar um beijinho todo especial para a Caçulinha, que hoje me cobrou. Mandou até desenho para mim. É... A Marília está lá vendo a gente, tá? A Maria Clara também. O outro neto hoje acho que está na capoeira. Então não está assistindo não, tá bom? Beijinho para você, menininha, tá? Bom, é... Vamos passar a matéria do Lions? De novo? Para mim você já tinha soltado a matéria. Mas você não parou nem de falar ainda, hein? Mas eu já mandei o texto aqui pra dentro, seu louco. Vamos lá. Nosso Lions de Goiabuba, nós resolvemos fazer alguma coisa pela nossa saúde. E nós ganhamos da Lions Internacional, da nossa presidente Viviane, nos ajudou muito. E ela mandou para nós 251 kit para a linha de frente, para os médicos, enfermeiros, odontólogo, todo mundo, o que nós podemos ajudar. Nós vamos fazer mais ainda. E a nossa turma está toda unida para ajudar esse coronavírus. Esses são os protetores faciais, e o Lions Internacional, e o Lions Distrito LB2, do OUS, e vamos fazer a entrega daqui a pouco para a primeira dama nova, e a secretária de saúde, Patrícia, e elas serão distribuídas para todos os profissionais da saúde, seja do SUS, dos postinhos de saúde. E aqui que agradece a governadora do Distrito LB2, a companheira Leão, Viviane Nóbrego. E sabemos que é de fundamental importância esse material do lado a todos os profissionais que estão no enfrentamento do Covid-19. Muito obrigada. Sim, pode falar. Boa tarde a todos. Queria já cumprimentar a primeira dama, a Laura, a nossa secretária de saúde, a Patrícia. E nós estamos aqui hoje representando o LAIS, Distrito RB2. Eu queria também cumprimentar e agradecer a presidente do Lares Clube de Goiatuba, a Neuza, juntamente com o Maria Zilda, com o Sebastião, e a Lourdes, conseguimos essa doação desses protetores faciais. Eles são dirigidos ao pessoal da saúde, específico para o pessoal da linha de frente do Covid-19. E o Lares Clube de Goiatuba fica muito honrado, muito satisfeito em poder contribuir um pouquinho com essa pandemia. E nosso muito obrigado e agradecimento a todos aqui. E boa tarde. Lions Clube de Goiatuba, por essa parceria com a saúde, estamos aqui, eu e a secretária da saúde, para agradecer que todos possamos ser assim, companheiros, e trabalhar nessa pandemia deles em nome de Jesus, que vai passar. Esse kit é muito importante para a saúde. Eu quero agradecer, muito obrigada, a Maria Silvia, a Galinha, Lourdes. Estamos aqui de portas abertas para a gente fazer um trabalho junto com a sociedade, para a gente terminar esse vídeo, se Deus quiser. Quero agradecer a doação do Lions Clube de Goiatuba, de EPIs, para os nossos profissionais de saúde que estão na linha de frente. Muito válido, haja visto o nosso grande número de profissionais e são equipamentos em que a demanda é muito grande. Então, toda ajuda é muito bem-vinda para o nosso setor de saúde. Mais uma vez, os nossos agradecimentos, né, ao Lions Clube. Um grande abraço a todos vocês. Tá? Muito obrigado de coração. Gente, a Festa do Panamá ficou comprometida esse ano. Tá? Olha o bichão aí, ô Toninho.
Já deu a 12. Já falei, não, vai ter que trazer o Marquinhos. Vai ter que trazer. Outro dia eu assassinei um aqui, no tapa, né? Então, a festa do Palamar esse ano foi comprometida. Inclusive, a Prefeitura Municipal de Goiatuba, como todos os anos faz, tinha colocado lá um espaço, inclusive maior, para justamente as pessoas ficarem, né, não aglomerar. Mas, infelizmente, teve que desmontar tudo, parar tudo. O santuário estará fechado. Isso não impede de você ir lá e fazer uma prece. Mas, assim, todo cuidado é pouco, tá bom? Todo cuidado é pouco e a gente lamenta esse momento que nós estamos vivendo, né? Mas é algo que é necessário. Hoje, participação do Totó. Participação especial do Totó hoje. Meu Deus do céu. Ô, gente, eu quero só aqui lembrar vocês. Acontece que o tempo está muito seco. Eu vou explicar. Por que eu fico toda hora dando toque aqui no celular? O tempo está muito seco. E por mais que a gente passe produto e tal, meus dedos no celular não estão reconhecendo aqui a minha digital. Entendeu? Então, toda hora eu tenho que ficar catucando aqui. Eu vou tirar esse dispositivo que depois eu coloco de novo. Né? Toda hora eu tenho que ficar catucando aqui para poder fazer aqui o procedimento aqui. E para mandar um abraço também para as pessoas, tá bom, gente? E um abraço aí carinhoso. Robert Borges, Robinho, né? Um abraço. Se eu não me engano, o Robert Borges ganhou um negócio aqui. Ele buscou, não? Buscou ainda não. Ô, Robinho, se não buscar, a gente passa pra outro aqui, rapaz. Confirmar, realmente ele ganhou uma máscara. Ele ganhou uma máscara, não vem buscar, não. Tá bom, mas tem que vir, tá? Aqui na sede mesmo, do Goiás Exterior, Rua Xingu 914. Tá? Ou então você liga, entra em contato com o Toim pelo 984-02-0006. 984-02-0006. Se você tem sugestões, reclamações ou quer fazer vídeo, faça com o celular nessa posição. Popular celular deitado. Ou na horizontal, tá ok? Manda pra gente que o vídeo sai com melhor qualidade dessa forma e a nossa plataforma que reconhece melhor as imagens, ok? O Max Mosley aqui falou pra você parar de falar que ele quer escutar a música. Tá, Galinho, você vai caçar o caminhão. Ele tá com saudade de escutar o cantor. Ah, é. Cara, é fera que é moleque. Bom, gente, vamos parar com a conversa e vamos tocar a música? Pra gente conversar mais um pouquinho. Pra quem compartilhar hoje, ó, só pra quem compartilhar. Tem mais prêmio aí, Toim? Duas mantas e uma máscara. Duas mantas e uma máscara lá da loja nacional hoje, né? Então hoje eu vou acabar com esses prêmios tudo, tá? Só para quem compartilhar, tá? Vai concorrer, se não compartilhar não concorre. Então compartilha aí, tá, com seus amigos, na sua sala de vídeo, enfim, tá bom? Presente das lojas nacional, que continua com a promoção de mantas lá, você compra três e ganha uma. Continua a promoção também de camisetas, roupas infantis e tudo isso e muito mais. Toda a linha de inverno com 30% de desconto. Pronto, falei. Priscila Santana, Liquito, um abraço, né? O Matheus, muito obrigado vocês por estarem aqui conosco. É um prazer recebê-los aqui. Prazer é nosso. Vocês estão em casa, sintam-se à vontade. Priscila, o repertório é seu. Faça como você achar melhor, tá? Tenho certeza e confie na sua qualidade musical, tá bom? Obrigado, Vitinho. Bom, vamos lá, gente, com vocês, Priscila Santana. Aqui já tá nessa aqui já. Boa noite, gente, sejam bem-vindos aí, obrigada mais uma vez pelo espaço, parceiro Liquito, parceiro Matheus. Mandar um abraço especial pro Max, que tá vendo a gente lá das Europa. Dr. Helder tá lá no SUS também assistindo a gente, a Lívia tá assistindo a gente também. O Santiago Vieira e a sua esposa Érica também assistindo a gente. Ó, que legal. Simbora. Alô, aonde? No boteco ali na esquina de casa. O seu acabei de terminar. Se eu beber eu vou chorar e vou ligar. Vou, mas eu não vou beber. Vou, mas eu não vou beber. Vou bebi, oi bebê. Alô bebê, bebê, deu falta de você. Alô, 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 bebê. E aí, ele que tá. Bora? Simbora. Alô. E ali, bora ali tomar uma? Aonde? No boteco ali.
ali na esquina de casa. O seu acabei de terminar. Se eu beber eu vou chorar e vou ligar. Vou, mas eu não vou beber. Vou, mas eu não vou beber. Ô, bebê, oi, bebê. Alô, bebê, bebê, deu falta de você. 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 Alô. Moda boa, hein? Essa é... Vou falar pro senhor, uma moda dessa, dois copão de leite caipira, dois torresmo mal frito. Torresmo lá do Nicodemus. Quero mandar uma boa noite pro meu sogro que tá assistindo aí. Oh! É. Que é isso, fazendo rapaz? Fazendo a média. Você não acha que não, mas tem corajosa pra tudo, rapaz. Tem. Célio Garcia, Garcia, né? Célio ela é do Biscoito Garcia. A Edinamar também, lá em Caldas, um beijo, lindona. É, deixa eu ver aqui quem mais. Bom, depois a gente vai mandar uns alô aqui. Vamos mandar mais moda aí, que ficou, tá ficando bom o negócio. Eu só pode pedir aí. E outra coisa, quem compartilhar vai concorrer a brand, tá? Então compartilha aí. Vamos de Gustavo Lima? Ó, aí sim, hein? Fala comigo, bebê. Não fale mais o meu nome, não me telefone. Por favor, não pergunte por mim. Vê se me esquece e some. Se eu te ver de longe, vira a cara, finge que não vi. Mas eu não vou mentir, tá doendo lá no fundo. Sem você eu não consigo mais dormir. Vamos fazer assim, melhor não me procurar, porque eu morro de medo de te perdoar. Se ela bater o dedo, você volta, Ligue? Volta, nada. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser, eu aposto. Se ela bater o dedo, eu volto. Ela não vale um real, mas eu adoro. Fala comigo? Ai, bebê. Respeitar. Vamos compartilhar aí, hein? Simbora. Não fale mais o meu nome, não me telefone. Por favor, não pergunte por mim. Vê se me esquece e some. Se eu te ver de longe, vira a cara, finge que não vi. Mas eu não vou mentir, tá doendo lá no fundo. Sem você eu não consigo. Vamos fazer assim, melhor não me procurar, porque eu morro de medo de te perdoar. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Ela não vale um real, mas eu adoro. Beleza, agora eu tô chegando aí, né, Toninho? Eu tô chegando. Então é só eu pegar. Não, mas aí eu fico aqui, mais aqui, ó, nessa posição, pega o violão, tá? Deu certo. É só eu ficar calado, né? Eu não posso ficar falando demais, porque se eu começar a cantar aqui também, aí pronto, aí acabou a live. Eu vi você dançar, né? Eu sou bom. Pra dançar eu sou bom. Rapaz. Tinha que ter virado a câmera pra ele. O fio deixou na mão, mas.
mas... Não, mas isso é normal, isso acontece. Gente, isso acontece na Globo, né? Como é que... Calma, não pagou não. É só eu ficar aqui que vai dar o violão certinho aqui, ó. Tá? Experiência, Toninho, de quem já trabalhou muito no improviso. Tá? Pode ficar despreocupado, tá bom? Pessoal, vai compartilhando aí. É, ou então pode mandar recado também aí na página, tá? Na live. A Jordana Marcelino tá lá, boa noite. Ontem eu ganhei o sorteio, me passa o endereço, tá? Eu tô indo, depois você tem que entrar em contato com a Jordana, viu? Aqui é Rua Xingu 914. Vou mandar no privado. No privado aí, vai mandar para você. Não é na privada não, no privado, tá bom? Nem me fala esse nome. Bom, gente, hoje Priscila Santana conosco, ao vivo, na nossa live aqui. Feliz da vida, né? Tranquilão, bacana demais. E a gente fica super assim, gratificado, porque a gente acompanhou a carreira de muitas pessoas aqui de Goiatuba. Então, a gente acompanhou também a evolução musical do pessoal, né? A qualidade do trabalho, foi passando o tempo, foi só melhorando. Tem gente que passa o tempo e fica ruim demais. Né? Marcos Pereira, por exemplo, é uma catástrofe. De vez em quando, vai. Então, vamos fazer o seguinte, Toninho. Eu acho que o fio dele é RP10. Não, me preocupa. Você imagina o que eu imaginei também. Isso, aqui. Eu ia falar pra você agora, tá? Aqui é tudo ao vivo, não preocupa não. Pessoal, agora sim. Vai ficar um pouco alto. Agora chegou. Aí. O pessoal vai escutar você, vai escutar só a parte. Mateuzinho vai te atirar. Cuidado aí pra não saturar, tá bom? Você é fera com esse negócio, mas eu sou sempre preocupado. Eu sou 13. Se garante. Eu sou 13. Tá certo. Como é que é? Sou 13. Ah, não, pelo amor de Deus, não foi não. Tava super legal a live, tava tudo bacana. Ele não fez as perguntinhas hoje? Ele ainda não comeu. Não faz não. Vamos aproveitar aqui que a música é boa e a qualidade do som agora tá joinha, tá 100%. Tá? Eu vou lá no meu estúdio particular para poder conferir tudo certinho, né? Vamos lá? Pessoal, à vontade. A live é sua. Vou mandar uma moda antiga agora. Opa! Não, faz um tempo. O que é isso? Pode. E quem estiver bebendo aí em casa, pode continuar. O Liquid chorou semana passada. Chorou. Os meninos tocou na ferida dele, falou do paixão dele aí. Ei, é difícil. Se é pra chorar, não é chora. Né? Se é pra chorar, eu choro. Mas chora de baile de chuveiro, né, Liquid? Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e pediu pra entender, encarar numa boa. Epa, não, chora não, meu Deus do céu. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brigou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Simbora. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive. Rapaz, essa aí é da... Por isso que o Matheus pôs o chapéu, pra disfarçar as lágrimas. Disfarça. O Marcos Mole aqui falou que deu vontade até de vir atravessar o mar nadando. Não, você não dá conta não, Marcos. Você não aguenta. Você não aguenta não. Valência Pereira, Sexta Linda pra todos nós. Nossa Senhora. Ó, pessoal, falar, quiser pedir música, eu vou falar. Eu vou falar com ele pra você. Tá falando de bebida de casa aí. Tem caboclo que só não bebe acetona porque tira o esmalte do dente. Ainda mais agora nessa época de Covid. Rapaz, nesse tempo. É. Segunda. O meu amigo. O Max Moser tá mandando um abraço pra você lá. É, dizer que dá vontade de dar uma chifrada. Gente, ela. Vamos
acontece. Começa a conversar sozinho. Do nada, moço. Fantasma. Joga esse trem fora. Vou nem mexer nessa bomba mais. Esses dias pra trás, contou o caos acontecendo aqui. E eu apertando aqui, o trem não sai, não. Conversando minha esposa e minha irmã aqui e tal, tudo. Aí o irmão falou assim, vamos sair? Aí minha irmã falou, minha mulher falou pra minha esposa, ô, vamos ali? Aí o telefone da minha irmã falou, bora! Como assim? Sério isso, rapaz? Pedro Lucas pediu, toca Segundo Sol de Cássia Eller. Daqui a pouco, né? Eu até pedido aqui também, falando, fala não pra mim, bebê. Ah, é? Que eu vi ali a Dinamarca também. O Thiago Walker de Itumbiara, o Josias de Itumbiara também estão lá curtindo a gente. Muito obrigado, tá bom, pessoal? É a turma lá no Mato Grosso do Sul também, um abraço. Muito obrigado. Aí a gente vai longe aqui, tá bom? O Herbert Cláudia lá em Itumbiara também, o Thiago Gonçalves lá em Itumbiara, Graciele, Samuca. Um abraço pra Dona Fátima, pro Thiago lá da Real Cláudia. Também. Da JK, assim. Isso, o Thiaguinho, né? O Thiaguinho tá lá. Gente fina demais. Cara bom demais da conta. Um abraço. Eu mais ele ficava postando corrida na faculdade. É, né? Eu achava que eu ia matar ele, mas eu tava correndo. Vamos fazer o refrão do Não Fala Não Pra Mim? Vamos lá, ué. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de bebê. Nessa força que eu tô não dá, é só você pra me salvar. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de bebê. Essa força que eu tô não dá, o líquido vai salvar, viu? Só que não. Rapaz! Eu pego no pé desse líquido, viu? Rapaz, depois dessa, vamos fazer a supera da Marília. Não, o líquido eu conheci ele tem muitos anos. Vixe, olha. Ele trabalhou junto comigo há um tempo, mas eu tinha que acordar ele depois das 3. Uai, das 3 horas da tarde, pra ele trabalhar, uai. Que antes das 3 ele acordava de jeito. Não, mas aí é vida de boêmio, o que é falando, isso? Tô falando, inclusive eu tinha que falar com ele pra ver um negócio da placa de som. Mandei mensagem pra irmã dele, muita gente boa. Ela falou assim, não, é porque ele trabalha agora, por isso que ele não tá falando no telefone. É, pior que é mesmo. Já acabou a época dele acordar meio-dia já. Falei, tá certo. Ainda mais agora, não tá sem fazer show, meu filho. Rapaz, eu tenho que ir uma rocha. Rapaz, a inchada é amolada todo dia de noite. A gente não de cedo. Ave Maria, vou te falar. Mas supera, graças a Deus, tá tudo bem. Graças a Deus. Tá de novo com essa pessoa, não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa outra vez. Você não aprende mesmo, hein? Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, te usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando eu já passei e eu sobrevivi. Se ele não te quer, supera. Se ele não te quer, supera. Ele tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De mulher pra mulher, supera. De mulher pra mulher, supera. Supera, Matheusinho. Supera, meu, vou até mostrar aí, ela lá tá chorando. Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. Cê tá passando, eu já passei e eu sobrevivi. Se ele não te quer, supera. Se ele não te quer, supera. Ele tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De mulher pra mulher, supera. De mulher pra mulher, supera. Supera, Liquito, supera. Superou ontem, hoje você supera. O Pedro mandou aqui que você é o melhor segundeiro do Brasil. Tô igual o Marrone. Igualzinho o Marrone.
profissional na lembrando que não, só pra boca. Rapaz, eu vou contar um negócio aqui, rapaz. Esse dia pra trás eu vi uns. Eu gosto desses caras que estudam música. Esse dia eu vi um cara. O cara falou que ninguém dá pra fazer igual uma segunda igual uma Marrone. Não, com certeza. Ah, o pessoal vai compartilhando aí. Prêmio hoje só pra quem compartilhar, tá bom? Nós temos brinde lá das lojas Nacional. Vocês vão aproveitando aí e compartilhando só para quem compartilha. Sua telinha mágica aí está capturando aí? Quem captura até esse menino? Gafanhoto voando aqui. É. Fala em gafanhoto não, pelo amor de Deus. Fala em gafanhoto, misericórdia. Não, mas falar nisso, eu vi um negócio engraçado, rapaz. Lá vem eu. Vai ter bolsa gafanhoto. Um memezinho assim. Eu vi um memezinho assim, aí tá o pessoal asiático assim. Farofa. Nossa, velho, lá eles comem isso. Porque lá eles fazem mais ou menos com essa que a gente faz com camarão aqui. Eles tiram aquelas asinhas assim e eu tiro o miolinho, uma parte do miolo deles assim e torra, seca aí e come. Mas é saudável. O gafanhoto não come carniça. Só lavoura boa, vê se você vai numa lavoura boa. Rapaz, não vai lavoura boa de jeito nenhum, rapaz. Eles destroem a lavoura boa, mas na rua não vai de jeito nenhum. Nossa, gente, que... lembrando que amanhã, às partir das 20 horas, sim, tem no programa Mais Web TV. Mais Web TV. Vamos estar fazendo a live solidária de São João. Vai estar eu e os meninos aqui. Ó, pessoal, pra você, eu dei uma ideia recente agora, porque lá no em Trindade também, a cidade está com lockdown, Trindade. Tá, ó, tá lá fechado. Lá não entra não. Lá tá, tem tá, mais espaço, não então, entra. Então, veja bem, pessoal. Panamá também, infelizmente, o santuário estará fechado. Uhum. Então, qual é a minha sugestão? Bom, você que iria lá em Trindade a pé, obviamente você iria gastar um dinheirinho, pelo menos que fosse para voltar. Ir a pé você vai, mas voltar é mais complicado. Então, gente, pega essa graninha que você ia gastar aí, né, por mais que econômico você fosse, levasse farofa de casa com uma botija d'água, né, pega esse dinheiro que você iria gastar com a festa, e compra uma cesta básica, ou ajude uma família carente, ou participa lá da live, lá faça uma doação. Verdade. Tá legal? Porque isso tem certeza absoluta que Deus vai receber o seu sacrifício da mesma maneira, tá? E às vezes até de uma maneira melhor, viu? Porque o apóstolo Paulo falava que a verdadeira religião é cuidar dos necessitados, das viúvas e dos... Muitas das famílias aqui de Goiatuba que precisam. Precisa. Não vou muito longe, Panamá. Quero mandar um abraço também pro pessoal de Panamá. Com certeza, obrigado. Tá assistindo a gente. Muita gente precisa mesmo, isso aí. Tá. Vocês fizeram uma live ontem. Lá em Panamá. Em Panamá ontem. Gracinha lá, Panamá. Vivido para Eterno, abrindo a festa, né? Que agora vai ser virtual a festa. Vai até dia 5. Isso. E todo mundo, acho que também... Quem puder, reza em casa, pede com em certeza. Casa também, né? O importante é a gente estar falando com Deus e qualquer lugar, acho que... Não acharam ainda, é um troço tão novo, tão violento e tão rápido de propagação, que a única maneira de você dar uma freada, né? O bom seria que todo mundo se contaminasse, imunizasse e passava logo. Uhum. Era o ideal. Né? O período pandêmico é geralmente assim, 4 semanas de entrada e 4 semanas de saída. Já tinha acabado isso, mas foi obrigado a segurar o povo dentro de casa, porque a estrutura de saúde do Brasil, no Brasil, ali não é só no Brasil, não, pegou o mundo, né? com os problemas nas mãos. E se vocês não sabem, gente, o Brasil é o segundo país no mundo que mais cura o Covid, tá? Então o pessoal só fica aí, tá, mas a gente aqui, graças a Deus, os nossos médicos, os nossos profissionais de saúde estão fantásticos, viu? Só para falar aqui rapidinho, hoje estava distribuindo aí os kits aí de escolares, da merenda escolar. Mais uma vez teve crítica. Pessoal, nós já falamos aqui, inclusive nós trouxemos um secretário de educação aqui na nossa live, explicando que o valor que vem para cada aluno merendar no dia, certo? É menos que 50 centavos. E eu fui fazer as contas desse kitzinho que estava lá. Uhum. Né? Então, se a gente estava fazendo a conta aqui, são, vamos colocar 40 centavos, 20 dias, R$8. R$8 só um quilo de feijão. Não dá. Então, só para as pessoas terem uma noção. Isso aí é um kit, isso aí não é cesta básica. Tá ok? Então, assim, o pessoal está criticando, nossa, mas isso aí, para quem está em casa, para quem está desempregado, rapaz, aquele kitzinho lá já dá um help legal, tá? Não estou aqui trabalhando de advogado para ninguém, não. Só para as pessoas terem uma noção de conhecimento, que a verba que vem do governo federal, ok? Ela é muito pequena e o município complementa, como complementou nesses kits aí, porque senão o kit ia ser o quê? Um kit de feijão.
e um litro de óleo, se desse para comprar no atacado. Então, por favor, gente. Eu sei que as pessoas esperam mais, mas é tudo feito de acordo com o mando do regulamento, tá? Só para a gente esclarecer aqui algumas coisas. Mas aí eu vou falar sobre isso segunda-feira, tá? Porque não terminou a entrega ainda, dia 29. Tem, continua em algumas escolas, depois a gente vai estar divulgando aí. Entra lá no Goiás Interior, no site lá que você vai ver. Vamos tocar mais música? Bora, vamos fazer isso. Você me perguntou da perguntinha e me mandaram aqui, interessante. Como que faz para se proteger do chato? Do chato? Vixe. Se proteger do chato. Ah, depende qual tipo de chato. É só ser legal. Hã? É só ser legal. É. O Fernando Falheiro está lá assistindo, curtindo a gente também, muito obrigado. E pessoal, vai compartilhando aí, quem compartilhar vai concorrer, tem manta, tem máscara, tá? Super legal hoje, Loja Nacional mais uma vez colaborando com a gente aqui, porque o Seabra deu tanto presente, tanto brinde, que ele fez uma semana de sorteio aqui, graças a Deus. Quero fazer uma pergunta aqui, que quem acertar vai ganhar uma máscara. Sim, sim, vai. Uma máscara. Um tênis afunda no meio do mar, qual o nome do filme? Peraí, um tênis. Afunda no meio do mar. Afunda qual o nome do filme? Mar. Ixi, pegadinho. Depois da música aqui, não tem vai ter, não tem, a resposta. Tem que ter a marca do tênis. Tem a ver com a marca do tênis. Eu começo a analisar por aí. Isso é um processo hermenêutico. É. Vamos lá. Simbora. Vamos pedir o Casseller aí, né? Segura Pedro Lucas. Pedro Lucas, abraço. Bacana ver a evolução desse menino. Quem sabe eu ainda sou a garotinha, esperando o ônibus da escola, sozinha, cansada com minhas meias 3-4, rezando baixo pelos cantos, por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou um chato, que vive dando no meu saco. Quem sabe a vida é não sonhar. E eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Bobeira é não viver. Dirijo meu carro, tomo meu pileque, e ainda tem tempo pra cantar. Eu só peço a Deus um pouco de pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Não, não, não. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Quem sabe eu ainda sou a garotinha. Sem dúvida. Sempre. Aí, Rama, a nossa espectadora Jordana acertou. Titanic. Titanic. Eu achei que você falou. Nick. Nike, na verdade. Né? Bem que você falou. Tem a ver com a marca do tempo. Tem a ver com a marca do tempo. Peraí, eu pedi não. Esquenta não, Marcos. Mas é parceiro. Essa água tá boa. Mãe, moiadinha. Essa é top. Tranquila. Vai mais uma? Simbora, ué. Vambora. Isso aqui é água lá da Câmara Municipal. Nossa senhora. Ai, dois. Cara, você só tanta piada já com esse negócio de Santiago, vou falar pra você. Vou mandar um abraço pro Santiago Vieira. Um abraço, Santiago, a Érica, sua esposa, suas filhas também. Gente finíssima, gosto dele. Santiago é um dos caras que mais apoia. Apoia a gente. Namar tá perguntando, Marcos, se o Canas Bar existe. Existe, só que ela mudou de nome agora. Liberdade. Hã? Ela mudou de nome lá agora. Não. Lá agora é Barô. Barô. Verdade. Não, mudou de bom, nome. Tá só a fachada lá, né? Mas. É. Cara, infelizmente eles fecharam também. É, antes da pandemia como é que faz, né, cara? Esse negócio aí o povo não tá.
São os, alguns poucos heróis da resistência que estão aguentando aí de pé. O pessoal... Cara, uma coisa que me entristeceu muito também foi o gordinho da picanha, cara. Então, tinha acabado de estourar e tal. Nossa, foi... Entendeu? Ô, Pereira. Sim? Por que que a mulher do Hulk se divorciou dele? Ela começou, meu Deus. Abaixou um site aqui, mano. Abaixou... Não. Por que que a mulher do Hulk se divorciou dele? Ah, porque ela não tá aguentando mais costurar a roupa dele. Não, porque ela queria um homem mais maduro. Mas ele é verde, é. Não, vai sair tanta coisa aqui, só o Jesus na cama. Vamos, semana que vem. Senhor da glória, já sou servo desse menino. Essa aí. No início foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado. Não precisa ligar mais. Só fui eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu trago o cadáver eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Assim? Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, foi uma. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Compartilhando aí, pessoal. Manda bala. E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tá. Cada beijo no rosto, o trapo, o cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhar. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Vai ter que me aceitar de volta. É por isso que o povo vai de a pé para lá. Escutar uma moda dessa, dá vontade de sair correndo. Sai, vai para lá. É. A Cirlei Rosa tá lá, ó, curtindo a gente. Obrigado, Cirlei. Um abração. Nicodemo hoje. Nicodemo vai acabar com os torresmos. Vai. Né? Rapaz, não tem igual. Inclusive, eu já comprei até um leite caipira já para comer com torresmo. Leite caipira? Com torresmo é bom. Já deixa o número do Samu do lado, você sabe. Você sabe que veneno se combate com hate, né? Então tá certinho. Não, vai nessa não que você se lasca. Vai não que... vai que negócio de vir aí por cima de veneno, você vê onde você vai parar. Depois de ontem, ontem nós tivemos uma aula aqui de remédio, Ronaldinho, farmácia aqui, que depois vocês vão assistir lá. E o que me salvou, o que me salvou, gente, foi o chá da folha da goiaba. Não. Como é que é o nome dos filhos lá que falou que nós tava falando que ia nascer? Os amoxicilados? A Amoxilane. A professora vai fazer a chamada. Amoxilane. Amoxilane? Não. É porque questão de anticoncepcional e. Antibiótico atrapalhou. Não. Como é que é seu nome? Covid Elson. Como é que é seu nome? Auxiliana. Álcool gel. Ué. Álcool gel da Silva Souza. Nossa. Pandemia. Paracetamol. Você tá mal. Você tá mal. Como é que você chama? Pandemia de Jesus. Certo? Mas você sabe por que o Poço Pilatos lavou a mão, né? Pra não pegar Covid. Mas lógico. Ele já preveu há não sei quantos anos que tinha. Falou, gente, lava a mão, né? Pessoal, agora é sério, tá? Todo cuidado é pouco.
com certeza. Os índices estão subindo cada dia mais. É um vírus safado para pegar e para sair também. Só que ele é um oportunista. Se você tiver algum problema de saúde, ele vai lá no seu problema e potencializa ele. A tribulação desse Covid é essa. Caso contrário, por isso muita gente é assintomático. O cara está sadio, pega o vírus, nem viu, pegou. É. Aí que deve tomar cuidado mesmo. Que passa para as pessoas. Exatamente. Você fica trabalhando de mosquito da dengue. Exatamente. Use máscara, gente. Use máscara. Viu? Fica trabalhando de mosquito da dengue, carregando o próximo para cima e para baixo. Entendeu? Falar em mosquito da dengue. Em falar em coisa séria, se eu ia tocar no assunto de mosquito, eu quero mandar um recado para uma mulher. Eu não sei quem que é, mas Deus vai me iluminar que eu vou achar ela. Estou saindo da minha residência hoje para vir trabalhar. A abençoada de Jesus sai da casa dela, que deve ser lá na puta que pariu. Pss, calma, rapaz. Não, eu fiquei indignado. Pode falar pra palavrão que não, caralho. Não, eu fiquei indignado. Ela pegou a sacolinha, andando de moto, não sei onde ela mora, mas na casa. Ela pegou a sacolinha e jogou nela. Na quadra onde é a minha casa, não é. Então, uma quadra depois, ou não sei onde. Ela passou por mim. Com a sacolinha na mão, jogou no lote vazio e acelerou a moto. Falei, rapaz. Se tivesse o Stilling Banco. Não, rapaz, se eu tivesse com a minha garrucha lá. Não, mas esse aí, o trem desse você tem que derrubar no Stilling. O ser humano não tem noção. É, tem que beliscar, aí, até chorar. E o que eu fico mais indignado, eu tava conversando com a gente lá no setor recreio, quando a gente tem um grupo. Eu fico mais indignado é que esse tipo de pessoa é a primeira a reclamar que o SUS não tem atendimento. Que a dengue, tá pegando todo mundo, que a cidade tá suja. Mas o abençoado lazareto não ajuda. Não, ele ajuda, a sujar. É igual Olha, que é muito que sério. Não, tô jogando aqui pra dar serviço pro gari. Não. Mas o serviço pro governo não quer dar também nada. Não, né? Acho que não. É morrer pra dar serviço. Olha, quando você joga, eu te dei esse exemplo aqui. Quando você joga o lixo do lado da sua casa, no terreno vazio, do lado da sua casa, o mosquito vai nascer lá e vai vir pra dentro da sua casa. Exatamente. Entendeu? Então, gente, faz isso não, tá? Dá vontade de cantar aqui a música do Triparada da Dura. Faz isso não, paixão. Vamos lá, gente. A Marta falando aqui que tem 18 anos que ela não vem em Goiatuba e que ela já tomou muitas cachaças lá no Canas. Então, com saudade. Nossa senhora. Antigamente o Canas era só rock, né? Eu lembro antigamente. Ele passou por várias etapas. Ele passou pela Olha aí, ó, pessoal, saiu o boletim do Covid aqui de Goiatuba. Marra as calças aí, Liquido. Já tá amarrado. 65. Nossa, aumentou demais. Nós estávamos com 55. Não, essa semana. 56, agora estávamos com 55, 55, agora 65. Mas graças a Deus tem 44 curados. Então já é uma grande vantagem aí. Mas nós ainda temos mais dois. Nós temos mais. Dois óbitos. Mais 10 casos em análise ainda. Tá? Então isso. Tá perto. Então tem chance de bater 75 aí. Não, vira essa boca lá. Vira essa boca para lá. Eu tô dando esse exemplo aqui, gente, porque, olha, não adianta. Eu chego lá na rádio, eu passo álcool em gel na mesa, nos componentes, até tem que tomar cuidado para não estragar, né? Limpo lá tudo e tal. Eu limpo o estúdio, os caras ficam bravos comigo, porque eu passo que boa dentro do estúdio. Né? E assim, a gente cuida. Tá certo. Né? A gente cuida, faz a parte da gente. Chega em casa, eu já tenho meu baldinho de jogar a máscara dentro, já com água sanitária. As minhas mãos aqui já estão tudo ralada de tanto esfregar, de lavar. Agora não adianta eu fazer a minha parte, né? Minha máscara está ali, ó, só me esperando. Eu saio, já levo, já boto na mão e já depois no rosto, sabe? Aí a gente faz a nossa parte, mas tem sempre os lazarentos que não faz. Com certeza, né? Infelizmente. Então, infelizmente, essa é uma realidade, viu, gente? Teve até festa junina na praça ali. Fiquei sabendo, assim, não sei se é verdade, mas ouvindo os grupos aí como é. Falar em festa junina. Luau tava acontecendo até semana passada. Tá tendo, falar em... Não sei essa semana se vai ter, mas semana passada teve Luau. Falar em festa junina, pessoal. Lá no lixão lá, geralmente as pessoas iam lá, né? É no rumo lá aqui do girassol lá. Todo sábado tem Luau. Olha, eu quero aqui parabenizar o pessoal do Colégio Estadual, que eles fizeram lá, colocaram as comidas típicas. É tipo drive-thru, cada um com a sua tenda, a pessoa passava de carro, comprava ali o pé de moleque, a pamonha, o curau, né, o bolinho de milho, essas coisas, produto de amendoim. Qual o colégio? O estadual, o colégio militar. Colégio militar, desculpa, gente, é porque eu sou antigo. Né? Então, o que que acontece? O pessoal fizeram lá, o pessoal passava com o carro, né? Ninguém ia passar correndo, porque o colégio é militar. Tá? Adquirir os produtos e ir embora. A pessoa ficar dentro do carro, a pessoa vem lá.
Cara, fantástico, adorei essa ideia. Gente, esse chá de bebezinho também. Se você faz as homenagens de carreata, o pessoal passa, né? Aí fica uma pessoa mais saudável, mais jovem, né? Vai lá e pegando as doações, você já leva tudo limpinho, né? Organizado, né? Leva, faz as doações, buzina, não tem problema não, dá um tchau, certo? As pessoas estão em casa. E se você sabe que tem um amigo seu com Covid, não vai lá visitar ele não, mas você pode mandar uma chamada de vídeo. Você não vai ver o vídeo do Cleuber. É. O Cleuber é meu amigo pessoal. Rapaz, né? Eu fiquei feliz. Rapaz, eu não conheço o Cleuber. E, o caso do Cleuber foi o seguinte, que a esposa estava aumentando a criancinha, o recém-nascido. Então contaminou a casa inteira. Então, graças a Deus, está curado, foi muito bem fiquei atendido. Feliz demais, né? Então, ele é daquele jeitão lá, o jeitão de conversar aqui lá mesmo. E um cara que trabalha com som. Com certeza. Né? E está passando esse período ruim, porque praticamente não está trabalhando. Né? É raro uma coisa que vai fazer. Então, pessoal, o momento agora é de ficar mais recluso, mais quieto. Viu, mãe? Só está me ouvindo, né, mãe? Você não está me vendo, mas só está me ouvindo, né, mãe? Viu? Com certeza. Mano. Viu, Joãozinho? Viu, meu pai? É gostoso, rapaz. Ixi, você não fica com ele, tá bom? Por falar em cura, Marcos, eu quero agradecer aqui os meus amigos que entraram em oração para Milena, lá do Panamá. Conheço. A filha da Luciana, que trabalha com a gente lá na unidade de saúde, que estava na UTI em Goiânia e graças a Deus, ela está grávida, né? Sim. Graças a Deus, ela e o bebê estão bem, já saíram do hospital, já estão... Feliz, bacana. Graças, ela passou por um período aí bem complicado e Deus pôs a mão e graças a Deus, quero agradecer a todo mundo que orou aí por ela, né? Maravilha. O Sidney Pereira, escritor lá de Tumbiara, né? Amigo da gente. Ô Sidney, uma hora eu precisava gravar alguma coisa com você, tá? Mas por enquanto eu não vou ir, não. Aí tá feia a coisa. O Zé Antônio lá já vai... Aumentar, fez um decreto hoje. Aumentar a fiscalização e falou a aglomeração, vou meter a multa de 1.000 contos. É, mas agora que ele tá fazendo isso, né? Que eu não, lá, mas já tava... Tava os bar tudo aberto esses tempos. Mas aqui acontece o seguinte, lá tinha os horários, mas o bar lá fecha às 6 da tarde. Você estão entendendo? Só que aí a galera do tava bem... Normal, a galera... Aí ninguém respeita. Não. Sabe? Aí tem que fechar, entendeu? Aí tem que fechar. Quer dizer, libera um pouquinho... Em vez de todo mundo tomar cuidado, falou, não, cara, mas agora eu posso pelo menos ir ali. Não, eu vou lá no boteco do fulano, porque eu gosto do tira-gosto dele. O cara tá lá fazendo tira-gosto, você compra lá pela janelinha e tal, leva, não é a mesma coisa. Mas o cara faz uma porção, vou brincar aqui de novo, uma porção de torresmo caprichada, nossa, né? Senhora, você coloca ela naquela embalagem de papel sequinha, você chega em casa e tá tudo quentinho, manda para dentro lá, e se você for casado ou se tem namorada, enfim... Come lá o seu torresminho, bota os modão, assiste a live amanhã. Eu fui lá no Nicolau esse dia, comprei a Coca-Cola, tava trabalhando no trânsito, peguei minha Coca-Cola e fui embora. Né? É um momento, é um momento da gente pensar também, de aproveitar a família, né? Com certeza. Com certeza. É um momento acho de que consciência, as pessoas, né? As pessoas que tanto saem de casa, tanto ficam longe, hoje, agora é o momento. Ó, Nikita, agora chegou a escorrer aqui, assim. Isolou. Mas é verdade, porque igual, por exemplo, as pessoas falam, o telefone aproximou as pessoas distantes, e distanciou as pessoas próximas. Com é o momento agora, porque é assim, momento você agora. Sai do quarto, nossa, tem família aqui, quem é você? Quem mora aqui em casa? Tá almoçando e jantando junto. A gente descobriu que é uma esposa agora, eu não sabia. Então, mas teve uns que largou também. Ficou pior. Não aguenta essa desgraça. Você sabe que o número de divórcio aumentou 290%. 290%. Sério? 290%. O que é isso? Não, mas foi esse número mesmo, não. Mas realmente. Não, mas teve um aumento mesmo. É. Um lado bom positivo que a pessoa também pode pensar é que, poxa, se tá aberto lá, é uma oportunidade também da pessoa poder sair por 5 minutos da sua casa. Dá uma voltinha, vai lá. Respirar um ar diferente, porque muita gente entra em depressão justamente por não ter acostumado a ficar. Eu faço muito isso. Lá em Goiânia, até dentro tem que usar a máscara. Eu já vinha fazendo isso já há algum tempo. Mas aí eu sofro demais, por causa da me queimando na areia. Eu tenho que trocar a máscara toda hora praticamente. Eu ando com aquele monte de máscara em cima do painel. Né? Então é complexo isso. Gente, vamos de mais moda, porque já está quase na hora da gente fechar aqui. Tem que fazer sorteio ainda. Vamos fazer isso. Só lembrando aqui, pessoal, mais uma vez agradecendo as Lojas Nacional. Quem ganhar vai receber uma mensagem aí no seu Face particular, pessoal. Eu vou mandar no particular. No privado. Eu já mandei para a maioria deles e muitos ainda não vieram buscar. Se não vier buscar até quarta-feira, nós vamos sortear na próxima sexta.
Certo. Nós vamos já divulgando mais uma vez aqui, ó. Ah, eu ganhei, rapaz, na última live. Você lembra a letra do Fruto Especial também? Lembra? A Cleoneta tá pedindo um Fruto Especial. Fruto Especial? É. Então tá. Bruno Marrone. Eu quero só lembrar aqui, eu estava lembrando, mas agora estou esquecendo, já esqueci. Agradecer mais uma vez a Loja Nacional e falar da sua live, Live Beneficente amanhã. Amanhã. No Mais Web TV. Isso, a partir das 20 horas. Com meu amigo Tuller Marques. Tuller, tá? E o Pedro. E o Pedro, e o Pedro Lucas, tá bom? Um abraço lá amanhã. Esses caboclo vai estar tudo lá também. Vou estar, eu quero fazer o máximo para poder estar assistindo, lógico, né? Eu provavelmente vou estar assistindo, porque eu não tenho o que fazer amanhã, à noite. Né? É a última opção. Não, é a única opção. Deixa eu te falar uma coisa. A gente trabalha com rádio, é diferente você assistir uma live, você curte ao vivo, assim, é mais tranquilo para a gente. É. Não tem aquela... Porque as músicas no rádio, geralmente, elas são engessadas. A gente fala que é engessado dentro de uma grade. Então a gente fica tentando mudar um pouquinho, tal, variar, mas assim muito mais informal, mais gostoso. É, verdade. Entendeu? Bacana. Tá bom? Mais alguma consideração que vocês fazer? Dá pra fazer mais umas duas aí, ô Toninho? Vai umas duas e encerra. Tá bom. Então vamos fazer o Fruto Especial e... Nossa. Antes dela, vamos fazer uma, porque dia 24 agora fez 5 anos da morte do Cristiano Araújo. Claro. Então vamos fazer uma música daí em homenagem. Causador de efeitos. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. A saudade dos amigos não tão aguentando. Sei que seu coração gritou por mim. Não jogou de sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente gostava. A saudade bateu. Você chorou, Ligue? Demais da conta. É fácil, eu sei, tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, lacrado. E não te esqueci, não, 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 não. Também passei e te liguei bebado fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, lacrado. Não te esqueci, não, não, não. Também passei e te liguei levado fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Põe pelo menos criando essa miséria desse celular, trem. Creta celular, desgramado, além de ligar, beba fora de hora, mas liga cobrar ainda. Ah, pelo amor de Deus. Tem crédito, não. Oh, meu Deus do céu, né? Não, não, viu, rapaz? Gente, essa moda aí foi um dos grandes sucessos dele, né? Foi. A primeira música dele que fez sucesso foi aquela uma que ele gravou, que era a versão de uma música internacional. Você mudou, né? Você mudou. Foi que assim, deu um boom, começou a explosão da carreira dele e logo. Caiu no gosto, né? Cristiano já era fantástico. Fantástico. E foi fez agora a piada. Ele tinha ido lá no Arraial de Tubiara. Né? E já tem, olha, gente, já passaram cinco anos disso já. É rápido, impressionante. Né? Muito rápido. Então dê valor na sua vida, tá? Você que vai tomar as suas biritas aí, por favor, não vai dirigir, não. O Leonardo, acho que fez 22 anos. Fez 22. Pois dia 22 ou dia 23, não sei, uma coisa assim. Também agora. Então, tá, pessoal, se você fica na sua casa quietinha aí, gosta de tomar sua cervejinha, queima seu carvãozinho lá e tal, sabe? Beleza pura. Pega a direção. Você não precisa nem de ir lá no... Você liga lá no açougue, no mercado, o pessoal vai levar pra você na sua casa, pra você não ficar batendo perna. Tá, o seu serviço vai ser só você botar o carvão pra pegar fogo. Tá bom? Eu posso pedir uma música também. Eu tenho um equipamento de EPI e eu vou ir no churrasco. Eu tenho uma facona assim e um garfo grande, porque eu como muito aqui. O Rubens Soares, meu amigo Rubinho. Rubinho, quando você tiver legalizado e bacanizado, chique no último,
Você me fala aí, vamos fazer aquela entrevista lá, tá bom? O Rubim dando parabéns aqui, Rubens Soares. Enfim, gente, bom, vocês que compartilharam aí, nosso muito obrigado, tá? Que o pessoal vai entrando, saindo, parecendo uma loucura isso aqui. Aí entra, depois some, entra. Já tô com o nome do ganhador aqui. Então, vamos lá. Maria Aparecida Pereira ganhou uma manta e Emanuele Geice uma manta. Isso é marmelada. Você sabe quem é Maria Aparecida Pereira? Deve ser a sua progenitora. É. Certeza. O pessoal, não é marmelada, não tô aqui mesmo. Tô com três testemunhas aqui. Estou com três sistemas aqui, que eu tô de longe da tela, ele está lá do lado lá do computador. Tá no... 5 metros de distância. Não tem marmelada aqui não, tá? Foi o sistema, porque é bom aquele sisteminha para rodar. É verdade. É, tá mais bom? Fácil. Quero pedir uma dessas três músicas, se vocês souberem cantar, ou Propaganda, do Jorge Mateus, Coração Calejado, ou Pra Sempre Com Você. Ô, apaixonado, rapaz! Que é isso? Eu quero mandar pra minha morena, que tá me esperando. Como é que você chama ela, Tony? Como é que você chama ela? Meu bem. Não. Você falou foi meio gostosa, não. Você falou outra coisa. Esse dia. Não começa a propaganda? Hã? Essa é a atividade. Tá bom. Pode ser. Esquece essa. Essa é a papai. Né? Sabe tudo. Ela queimou arroz. Ó. Quebra copo na pia. É verdade? Só pensar no sofá. Machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais. Mancha as minhas camisas, hein? Dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É isso que eu uso, mas você sabe. Ah, com certeza, o sistema é outro. Não falo isso pra malandro não querer crescer o olho. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor. É pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor. É pavor, é minha curtez, pronto e acabou. Desgrama. Ganhou a noite. A Ana Maria Alves tá lá. Não, o negócio agora começou a ferver, né? Então vamos tocar o Futo Especial pra fechar? É, vamos. Então, quando tiver terminar o Futo Especial, eu já faço o encerramento aqui já. Você quer fazer o encerramento? Não, escala com a música. Então, pode ser. Pera aí, deixa só. Faz o. Pera aí, deixa eu ficar em pé aqui, né, cara? Porque eu tava sentado curtindo aqui a música ao vivo, camarote aqui. Já pensa nas palavras, já que. Não, eu não preciso pensar nas palavras, não. Só quero agradecer aqui. Priscila, né? Eu chamava de Patrícia agora. É a Priscila. Eu tenho problema com o nome, viu, gente? Sei lá, tá? O seu porque ficou gravado por causa da piada. Ali que tá meio difícil também esquecer. Gente, eu quero agradecer os três aqui de coração, tá? Que Deus abençoe a vida de vocês, o caminho de vocês, tá? Eu, como eu te disse aqui, a gente acompanhou a evolução musical sua, né? Uhum. Quando você começou cantando nos barzinhos e tal, né? A gente lembra de tudo isso. Então, foi muito, mas muito agradável ter recebido vocês aqui. Tá? Muito obrigado. Agradecimentos à Loja Nacional mais uma vez, muito obrigado. As pessoas aqui que nos assistiram, compartilharam, muito obrigado de coração. Tá? Deus abençoe vocês aí do outro lado. Amanhã, no Web Mais TV, né? A partir das Web Mais TV, a partir das 8 da noite, de sabadão, vai valer a pena. Tá? Se você tiver um computador maior em casa, você bota no computador aí e vai curtindo no celular. Exatamente. Tá bom? Exatamente. E vai curtindo lá. E se você puder, faça o que eu disse aqui. Se você ir a pé para Trindade ou ir a pé para Panamá, não, nada que impede que você vá também. Só que Trindade está fechado. O Santuário de Panamá também está fechado. Vai ter só os leilões virtuais. Uhum. Então, pegue o dinheirinho que você iria gastar na viagem, porque se você vai a pé, vai pagar para voltar. Faça solidariedade. Compre, liga, tem mercado aí que tem a cesta prontinha já. Tem. Tá? Então, liga no mercado. Faz a doação pessoal lá da live amanhã. Ok? E eu tenho certeza, vou repetir aqui mais uma vez, que Deus vai receber a sua doação, o seu sacrifício da mesma maneira e talvez até uma forma melhor, tá?
Tem muita gente que não está trabalhando. Um exemplo que é músico, não está trabalhando. Com certeza. Está assim, quando a gente incomoda eles lá. Né? Então, tem muita gente que da área de eventos também, que não está trabalhando. Garçons. Okay? Então tem muita gente que está passando aperto aí. Ok? Demais. E às vezes você, com um simples gesto, fala, não, mas eu vou uma cestinha tão simples. Não, cara, você não sabe como é que está a situação da cozinha do cara. Com certeza. Então, faça isso, tá bom? Esse é o nosso pedido. Vamos encerrar essa sexta-feira aqui com grande estilo. Muito obrigado mais uma vez a vocês. Nós que agradecemos. Gente, precisou do canal, precisou de qualquer coisa, estamos sempre à disposição, tá? E amanhã eu quero ver se eu vou ficar lá curtindo vocês bom lá demais. No canal Web Mais TV, Live Solidária amanhã, com meu amigo Tuller Marques e o Pedro Lucas. Tá ok? Sim. Um abraço, gente. Quero agradecer aqui o pessoal da Rádio Cidade também, sempre está mandando um alô pra gente lá. O Arthur, o Ricardo, o Giovanni Panini. Um abraço. Giovanni Panini que é filho adotado, você sabe, né? Então, pois meu. Não, meu filho adotado. Parece, é, parece. Tá aí. Só que. A Aleta agradeceu, falou que eu prefiro os meninos arrasados. Arrasado. Obrigado. Gente, ficou top. Obrigada 10. Mais uma vez pelo espaço que a gente sempre tem. E lembrando que as doações amanhã, né, Priscila, vão ser realmente convertidas para as pessoas que realmente. Com certeza. As exato. Pessoas que precisam. E... entre em contato aí no nosso direct, no Instagram, viu? A gente quem vai... tem meu WhatsApp, manda lá também que a gente busca. Vai estar entregando realmente para com certeza. Exato. Isso é que é o bacana da coisa. Simbora com moda? Vamos. Obrigado a todo mundo que assistiu aí, gente. Obrigado meus parceiros mais uma vez. Valeu, Priscila. Obrigado pela oportunidade. Valeu, Matheusinho. Gosto quando sua mão... Vontade de tomar um café bem forte. Vem passear no meu corpo. Atrevida me assanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar quer viver dentro do meu. Minha pupila dilata, num segundo ela relata que o seu amor é meu. Só sei que doce faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim o puro mel. Que eu passei para adoçar o fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem igual a você. Não há ninguém, o alto astral. E amar é o bem que apaga qualquer mal.